A entrada parece meio tosca, tá ligado? Parece os gráficos meio tosco, mas a proposta do jogo é o que importa. Então, é o seguinte, esse jogo aqui, cara, você tem que pular, mano. E é o seguinte, pular é difícil pra cacete. Vocês vão entender o porquê, cara. Tá, eu acho que eu tenho que pular. Eu nem vi o que ele tava falando, cara. O que eu tinha que fazer? Eu tenho que vir pra cá? Não. Ah, tá, beleza. Pera aí. Beleza. Pulei aqui. Pulei ali. Tá. Pulei. Pulei. Beleza. Só que a força do pulo, você tem que controlar no espaço, tá ligado? Se eu ficar muito tempo aqui, ele pula alto, sabe? Se eu ficar muito tempo carregando o pulo, ele pula alto. Se eu não ficar carregando o pulo desse jeito, ele não pula alto. Então, pra eu pular alto, eu tenho que ver a velocidade certa e o tempo certo de eu apertar o espaço, tá ligado? É isso. Tá, pera aí. Beleza. Agora eu vou pular bem aqui, ó, pra mim não cair naquele buraco mais. Beleza. Tem que ver o que tem aqui, né? Tá. Eu tenho que ir naquela plataforma? Mas como que eu vou naquela plataforma, velho? Ah, beleza. E agora? Meu Deus, cara. Como que eu passo aquela parte? Agora embalei, agora embalei. Agora embalei, agora embalei. Quase que eu faço merda, hein? Beleza. E agora, cara? Aqui é embaçado porque eu bato a cabeça ali, mano. Tem que ser... Olha isso, cara! O foda é aqui, porque eu tô batendo a minha cabeça aqui, cara. Ah, moleque. Quase que eu caio. Beleza. Olha só que belezinha, cara. Ai, filha da... Meu Deus, cara. Aquela parte ali é quase impossível, cara. Beleza. Olha isso! É o cadáver. Meu Deus, cara! Eu sempre bato a cabeça. Como que eu passei da primeira... Como que eu passei de primeira... Ah, não, cara. Esse jogo não é pra mim. Vocês vão ver que eu vou finalizar essa merda de uma maneira que vocês nunca viram antes. De uma maneira que vocês nunca viram antes. Eu acho que aqui é... É nóis. Agora sim, hein, cara. Pera aí. Beleza. Moleque, peraí que agora tem que ser a força mais ou menos, porque senão eu bato a cabeça lá, né, cara? Se eu bater a cabeça lá, eu morro. Quer dizer, eu caio. Beleza, moleque. Sai fora. Agora vamos ver o que tem aqui. Automaticamente é só fazer isso aqui. Perfeito. Esse aqui eu bato a cabeça aqui? Bato. Pô, esse bagulho de bater a cabeça é zoado, hein, cara? Beleza. Ué, como é que eu... Dá pra passar ali? Ai, cara, pensei que eu ia cair tudo de novo, hein, velho. É complicado ali, mas pelo menos agora eu tô caindo aqui nas paradas, tá ligado? Não preciso do fundador, tem que ser de leve, estilo game dos anos 80, 90. Não, tô ligado, tô afundando o dedo. Calma, gente. Tive o Mega Drive, tá? Meu primeiro videogame foi o Mega Drive. O problema... Então, esse é o problema. Como que eu vou ali? Tem que ser, tipo, bem... Quase, moleque, quase. Quase, já saquei a pegada aqui, pera aí. Só ir aqui, ó. É, calma, calma, que eu fui muito rústico ali. Vai pro lado direito? Como que eu vou pro lado direito? Tem que vir desse lado aqui e bater na parede ali? Nem fodendo. Nem fodendo, cara. Não é isso não, velho. Não dá. São de meme. Não dá. Tem que ser por aqui mesmo. Aí, ó. Falei pra você. Ah, velho. Puta que pariu. Puta, ali é foda, hein? Porque ali eu posso, né, cair, né? Beleza, beleza, molecote. Deixa eu ver o que tem aqui agora. Não, pera aí. Eu vou ter que ir aqui mesmo? Tá. Ok. Porra. Aqui eu bato a cabeça? Puta, se aqui eu bato a cabeça... Não, tem que ir lá no outro lado, né? Ricocheteia para o lado esquerdo na árvore. Não, agora eu tenho que ir ali, cara. Eu não tenho que ir ali agora? No outro lado? No bagulho de vermelho? Que jogo do cacete. Cara, eu acho que dá, velho. Dá sim, ó. Eu tenho que ir pra cá, ó. Ó. E depois pra lá, ó. Aí, moleque. Tá me tirando, rapaz? Ah, filha da... Não! Puta que pariu! Ele não cai reto, tá ligado? Ele não cai, tipo, como uma pessoa normal, tá ligado? Ele não cai, tipo, porra, vou cair aqui? Não, vou me jogar. O cara se joga na hora de cair. Não, não cai reto, sabe? Beleza. Pera. Boa. Boa.
Pra eu fazer isso, é muito difícil. Porque se eu cair aqui, eu caio de um jeito, cara, que eu... Mano, é foda. Tem que ir até ali. Ir até ali. Não vai... Pera aí. Ah, velho, vai se foder. Já comecei desse jeito, velho. Já comecei desse jeito, mano. Beleza. Beleza. Pulinho serelepe. Pulinho serelepe. E aqui assim. Suave. Ok. Agora eu tenho que... Vai se fuder, cara. Vai se ferrar, mano. Sempre erro naquela parte, cara. É que eu tô fazendo rápido demais. Eu tô querendo ser serelepe demais, entendeu? Não é assim que funcionam as coisas, velho. Beleza. Agora sim. Serelepe. Ah, vai. Olha! Ai, que... Ah, velho. Olha onde eu caí aqui agora. Que jogo, cara. Como que eu não consigo passar daquela parte? Tô há 3 dias já naquela parte, velho. Cara, olha só, o impossível sempre acontece comigo, cara. Pula daquela parte ali, é impossível acontecer aqui. Acontece comigo, né, velho? Tranquilinho. Tranquilinho. Agora só o pulinho serelepe. Pulinho serelepe. Pulinho serelepe. Pulinho serelepe. Aqui é só a pitanguinha. E agora aqui. Beleza. Voltamos pra onde a gente deveria estar, não é mesmo? Ô, caralho, apertei o botão... Juro por Deus que eu apertei a p... Ai, cara, essa parte aqui... É que... Beleza. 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 Tô aqui, pô. Tô aqui. Tô aqui. Tô aqui. Tô aqui onde a gente merece estar, cara. Onde a gente... Beleza. Aqui que é foda. Aqui é foda. Beleza. Ai, cara. Beleza, o que era aqui mesmo? Aqui, beleza. Ai. Ai. Beleza. Belezinha. Belezoca. Beleza, é disso que eu tô falando, meu querido. Beleza. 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 É, cara. Aqui vai ser foda, hein, mano. Aqui vai ser foda a amizade. Tá. Não, filha da... Ah, não! Cara, pelo amor de Deus! Ok, beleza. Caraca, velho. Caraca, velho. O que tá acontecendo comigo aqui? Eu tava passando o bagulho tranquilamente tranquilo, velho. Tranquilamente tranquilo, velho. E agora eu não tô conseguindo passar nem do bagulho ali. Beleza, tô aqui. Pulinho. Serelé. Beleza. Voltamos pra onde a gente deveria estar. Ah, vai se ferrar, cara! Velho, beleza. Ah, velho, toda hora no meio ali dos dois. Aqui é onde a gente... Beleza. Beleza. Só subindo. Beleza, porra. Que é só um serelepe, né? Que é só um serelepe. Quase. E agora? Como é que eu faço pra ir pra lá? E agora? O que eu faço aqui? Eu nunca cheguei nessa parte. Será que eu tenho que encostar ali no cano? Será que eu tenho que fazer isso? Ai, eu tenho que fazer isso mesmo. É isso mesmo. É isso mesmo! Um mel, galerinha. Consegui aqui, ó. É, a gente tá no next level agora. Agora só... Pera aí, que eu tenho que saber o meu coração com o meu pulo, cara. O meu coração com o meu pulo. Quanto de força até ali, né, cara? Ai, consegui, cara, eu nunca cheguei nessa parte. Meu Deus. Tá, beleza, só ir pra lá então. Beleza, só ir pra lá. Certeza. Isso aqui vai me trollar, cara, será que é toda força? Ai, meu Deus, quase que me deu um treco agora. Tá, beleza, tranquilo, de boa. Caralho, olha que parte foda, eu nunca cheguei nessa parte, gente. Pelo amor de Deus, cara. Porra, ali é foda, porque se eu cair, eu vou cair tudo, hein. Se eu cair, eu vou cair tudo, cara. Meu Deus, quanto que é de força ali, velho. Acho que dá pra dar save, dá pra eu salvar aqui. Não, mas ele tá falando pra eu... Não posso. Como é que eu salvo? Só se eu colocar aqui. Beleza, eu acho que eu salvei, velho. Talvez, será? Ah, beleza. Salvei, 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 salvei. We are the universe, so beautiful, fill all of the hurt.